Olá, eu sou o João. E eu sou a Ada. Do canal João e Ada Por Aí. Vai. Olá, eu sou o João. E eu sou a Ada. Do canal João e Ada Por Aí. É nóis. Se inscreve no canal, deixa aquele like. Hoje nós estamos aqui em São João do Itaperiú. Vamos fazer uns vídeos aqui mostrando a queima da fogueira aqui de São João. Tomara que dê, né? Porque tá com jeito de chuva. E nos ajuda aí, então, a dar aquele like. Não esqueça de se inscrever, tá, pessoal? Assista o vídeo e se inscreve. Aperta o sininho aí pra ajudar a gente no canal, tá bom? É João e Ada. É a de João Por toda a região. Por aí! Fui! Vamos! Estamos achando aqui, ó. Aqui, ó. Aqui na frente. Aqui, Olha. Coisa aqui. Olha a entrada. E o povo já tá chegando. E nós também, né, meu bem? Chegamos cedo. São João, ó, lá. Bom. Quero ver onde que tu falou que é. É lá atrás. A fogueira vai ser acesa hoje às 23 horas. E nós, para garantir, já viemos cedo, né, danada? É às 23, nós estamos aqui desde as 3. Depois do bailão. Banda Real. Mostrei. Ó, já estamos aqui, ó. As barracas das guloseimas já, ó. Isso aqui vai bombar depois. Estão aí trabalhando na festa, aquele abraço especial. Festa da abelha já. Junto também com todo o pessoal da barraca e aquele abraço. Já estamos andando aqui. Ainda começou ainda, tá. Mais à noite que vai estar o pessoal aqui bastante. A outra vez passada a dona Ada tomou um negócio desse quente aí e saiu até descalço. Saiu até descalço. Princesas aí da festa do Pirão, aí de Barra Velha estão aqui também, junto com a gente aí marcando presença aqui na festa de São João, onde acontece a 24ª Festa Nacional do Pirão, de 2 a 7 de setembro desse ano aí. Legal! A vida entrando em cemitério, né? A gente e continuamos no cemitério, pessoal. Tá vendo? Vocês que não acreditam, nós fugimos, passamos a noite no cemitério e aqui de novo, ó. Estamos festando. Vamos ver a fogueira hoje do cemitério, né? Do nada. Vamos ver a fogueira do cemitério agora, né? Pra ver a fogueira, tem que ir no cemitério. Tem que ir no cemitério. Onde que tá a fogueira que vai ser acesa hoje à noite? O bom de ver aqui pelo cemitério, ó. Será que dá? Cemitério aqui de São João do Itaperiú, para ver a fogueira, ó, que vai ser acesa hoje à noite. Diz que é às 23 horas que vai ser acesa. Estamos aqui aí do nada, estamos dentro do cemitério, tem um cemitério aqui, para poder chegar mais próximo da fogueira. Esperamos que vocês gostem do nosso vídeo, que a gente vai mostrar para vocês hoje. E deixa aquele like, se inscreve no canal, nos ajuda aí. João e Ada Por Aí. Ela tá entretida ali, falando ali. Aqui do outro lado do asfalto aqui, já pega bem ali. Estacionado lá, João, naquela rua lá, ó. Tu não queria deixar na rua. Olha o som. Mudou.
crianças brincar, ó. Tem um negócio aqui, tem o touro ali. Tem o touro ali. Tem o touro aí, tem o... Olha aí, pessoal, tem um negócio para as crianças, quem quiser vir ainda. Vai, Luma! Tranquilo! Peraí, filho, peraí. Lembra, filho? Não, esse plano já tava. Não me atrapalhe, né? Quando eu tô filmando, né? Fazendo vídeo. Ficou show? Deu? Que cara braba! Tá com a Eu cara. tô séria, tô fazendo aqui meus vídeos. Tá fazendo os vídeos dela, a gente foi lá, já fez alguns vídeos, voltamos no carro, estamos cansados tanto de caminhar. Ai, canseira, canseira, canseira. Daí, agora tá fazendo uns vídeos, mandando ir pra família, como é que vai ser. Ó o rosto dela, ó. É palhaço mesmo. É, né? eu que sou. Tu é palhaço, tem que animar a festa lá. É eu que sou Só palhaço. falta o nariz, né, de palhaço, ó. Eu já tenho nariz. Sofrendo um pouquinho, tadinha, tá sofrendo. E o leilão continua, né? O leilão, quem vai acender a fogueira, o boi, nós aqui, ó, moendo. Tá passando mal. Nada passando mal. Tá? Acabou de fazer a boquinha dela, comeu tudo agora. A gente vai dar uma volta. Cheia aqui, tá cheia. O rapaz está anunciando lá o nome de uma senhora lá, ela falava: ô, Larissa, seu marido está esperando na frente do cemitério, por favor, vai logo. Quase que eu mandei te anunciar. Eu tô na festa. Ah, nós estamos na frente do cemitério, na verdade. Na verdade, nós estamos aqui do lado da igreja. Estamos do lado da igreja. Acabamos a missa. A gente participou da missa e agora está aqui esperando para acender a fogueira. Vai demorar um pouquinho. Não nada, vai demorar um pouquinho, né? É, o rapaz está anunciando lá. Acho que eu chamado nada. Esperando do cemitério do nada. Vai mais para ver a fogueira, gente. Essa é a fogueira que vai ser acesa ali. Beleza? Até daqui a pouco. Olha que legal. Mais. Que legal. Olha. Olha que criança fazendo bolinha ali. Liga a fogueira, continua a corda 250. Temos aqui muita gente, né, Donato?
gente aqui. Diz que é para ter a média de 20 mil pessoas, mas não tem média para nada, é um em cima do outro aqui do lado. E a gente já teve aqui uma vez, aí a minha mãe veio junto, ela saía, levava ela para lá e para cá, esse povo ia para lá e para cá, ela ia junto. É, não sei, mas vai ver. Agora, muita gente, tem fila ainda de carro lá na BR ainda. Não chegaram ainda. Estão subindo. Tá aí que você queria, a fogueira. Rosa! É, bem rápido, né? Rosa! Que lindo. Vem gelada, vem gelada da caipira. Muita gente aqui. Olha, olha, olha. Acho que fica o dia todo, né? Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã, filho. Aham. Olha. Que legal, hein? Tem mais fogos aqui no Revés. 1 hora por metro. Eu não levei outro aqui. É isso aí, danada. Muito show. O drone. Meu, que show. Olha, olha. Olha. Olha o drone.
Tem drone lá. Que legal. Chega lá no máximo do Brasil. Olha aqui. Que legal, olha. Vale a pena vir. Tem gente que primeira vez que essa pessoa está vivendo. Eu vou dar um pouco esse sim, pô. Olha, virou pra cá agora. Tá caindo na gente. Olha que lindo. Ah, meu Deus, que lindo. Que show, olha. Não subir mais? Tá igual o carro. Olha, ó, viu? Acho que agora vai. Meu, que legal, né? Muita gente. Muita gente. Ela fica bem devagarzinho. Agora a gente coloca uma costela ali. Nossa, vai demorar chegar embaixo. Não, a gente foi num canto. Gente lá embaixo. Agora já diminuiu um pouco. Muita gente. Pra lá e pra cá. Por que não vão tudo para um lado só? É a festa de São João para você, aquela festa especial. Estamos jovens, aquele churrasco, a hora que ele ficamos parados aqui uns 5 minutos na fila do espetinho, pensando que estava parado. Não, era a fila do espetinho. Estamos indo. Agora vamos descer aqui, ó. Não, olha, estamos indo para dar espaço aqui, ó. Sai pelo estacionamento. Não, a gente vai no baile. E vai aonde? Aqui embaixo. Tem um bailão aí. Ele falou que tá indo para dar espaço. A gente tá descendo aqui com a banda. Meu Deus do céu, que frio. Real. Banda real. Olha o bailão. Estamos aqui na frente do Donato, esperando a banda, Daniel, tocar, só que tá demorando ainda, né, Donato? Ansioso. Tá lotado lá, tá cheio. Vamos na frente. Muita gente
inscreve no nosso canal, deixa aquele like e Assistam e se inscrevam. ajuda aí. É João Iada por aí. Ó, ele tá limpinho, ó. Depois do babador que eu coloquei nele, ele não sujou a camisa. Se ele tivesse sujado, ele fica com a camisa suja. Ou pelado, né? Sem camisa. Vocês iam ver a camisa suja ou pelada, pessoal? Qual era melhor? É porque, Não, vamos fechar isso, né? Não. é porque ela, a gente comeu no caminho, daí ela mandou colocar um pano Pensa ali. no macarrãozinho que ele tava comendo e ia jogar até na cabeça. Ela é dedo duro. Ela é dedo duro. Tá segurando, ó. Dedo Pode duro, ir, dedo pode ir, duro, pode ir. dedo duro.